Ministra de Justiça, Sra. Anna Richardson, está indica que o mestre de Railways para manejar um veículo, o mestre de uma licença para por confirmar que pode manejar um arma de candela de uma maneira responsável. Uma vez que você tem a licença, por aplicar para um permit para a arma de candela específico que você vai manejar. Esaki ta ung di e parte ng Nobo di e Weapons Policy 2022. Denge manejo Nobo Aki e proseso ta unu hopi detalya pa uso di arma di candela, por ejemplo, pa un kompania di seguridad, un club di tiro, un vendedor di arma, of pa otro arma ng manera crossbow of arma di paintball. I, klaro, e, claro, e preis ng marana esaki ng. A par de um sistema de screening rigoroso, tem também a maneira com o Mister guarda a arma num né? training regular, controle de registração regular e controle de munição também tende tá a levar novo. Também é pessoa Mister tem interesse razoável para fazer um petição para operar e carregar uma arma, que tá inclui um processo de entrevista num né? background checks. evaluación médico, evaluación psicológica y varios otros training y evaluación. Para vigilar y dirigir el proceso en aquí, la ministra de Justicia, señora Anna Richardson, ha instituido un Weapons Committee, que consistía de un alto comisario de cuerpo policial de San Martín, un experto legal de su ministerio y un psicólogo forensico independiente.